Quem luta de verdade, vota 22. Quem luta de verdade, vota 22. Quem luta de verdade, luta 22. Luta Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. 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 Quem luta de verdade, vota 22 Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota com 22. E quem luta de verdade, vota 22. Vota Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. Vota Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. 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 Vota Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. Vota Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. Quem luta de verdade, vota 22. Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. Vota Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. Vota Bolsonaro. Quem luta de verdade, vota 22. Vota 22. Vota Bolsonaro.